Do ponto de vista terapêutico, anota aí, por favor. Os três tipos de ação das substâncias em relação à fisiologia ayurvédica principais vão ser adequados, swasta, provocativos, copa, com K, e aliviantes, shamana. Esse chá é com o chá do Shiva, S com tracinho em cima. Então, por exemplo, quando eu como iogurte de manhã cedo, o que que eu estou fazendo? Eu estou provocando o meu kapha, provocando o meu pitta e acalmando o meu vata. Ok? Se eu como isso uma vez na semana, é muito provável que no dia que eu estou precisando acalmar o meu vata, mas ainda assim, atenção para essa palavra, pagar os juros de estar correndo o risco de agravar o pitta e o kapha demais, eu estou fazendo essa negociação com o vata pitta e kapha muito doido, a galera lá muito louca dentro do sistema. Ok? Porque no geral, o que a gente vai comer vai pisar no pé de um e dar um beijo no outro. Outro dia eu comi berinjela. Aí o que que eu fiz com a berinjela? Dei um tapa na cara do kapha, apertei as mãos do vata e chutei a canela do pita. Ok? Então, no processo do estudo das runas, o dois para lá e dois para cá começa a ter essa seguinte noção: quais são os alimentos que, via de regra, eu posso comer com uma frequência grande, que eles não tendem a perturbar significativamente o meu sistema naquela estação? Esses alimentos vão ser chamados de S, aí no caso V, A, S, T, H, swasta. Esse V vai ser o som de U antes de A. Ok? Então, por exemplo, agora que está ventando bastante aqui, nesse contexto, eu tomar mais iogurte, ele sai um pouco do copa e vai um pouco para o swasta. Por quê? Como o vata está muito perturbado com a quantidade de vento absurda, nessa estação dos ventos é relativamente benéfico eu ficar tomando iogurte uma, duas, três vezes por semana. Então, cada estação metabólica a gente vai ter que descobrir quais são os alimentos. Em inglês a gente tem uma palavra para isso. Quais são os alimentos que a gente pode usar como ração, no sentido de que você meio que pode comer todo dia, ou com uma frequência grande, duas, três, quatro vezes por semana, e quais são os alimentos que não, ok? Então, swasta, por exemplo, se você come arroz em Florianópolis todo dia, aquilo provavelmente vai ser copa para o teu kapha. Se você come arroz todo dia em Brasília, provavelmente aquilo vai ser shamana para o teu vata. Então, do ponto de vista de um Ayurveda mais intermediário, aqui do capítulo 2, a gente vai começar a ter essa pergunta: quais são os alimentos que naquela estação parece que não bate muito de frente na cara nem do vata nem do pitta do kapha, quando eu como com uma frequência grande dentro da semana? Grande é uma, duas, três vezes na semana. Quatro. Ok? Coisa que você meio que pode comer diariamente, sem que o teu sistema fique intoxicado com isso. Na maior parte das coisas, o Ayurveda, os alimentos não vão ser swasta o tempo todo, independente da estação. Na maior parte das vezes, os alimentos vão ser ou shamana ou copa. Só que esse que é o grande problema. Ele vai ser shamana para um lado e copa para o outro. Se ele fosse só shamana, tava tudo certo. Se eu só comesse iogurte e ele fosse só bom pro vata e não fosse ruim também pro kapha, isso deixaria a alimentação ayurvédica fácil. Certo? Aquela. Sim! 108 milhões de por cento, sim. Só que
a gente tem que começar, isso no Ayurveda é chamado de Patya e Apatya. P-A-T-H-Y-O. Patya é aquela alimentação que te deixa saudável. São poucas as coisas numa alimentação ayurvédica que são suasta para o teu patya. A maior parte da inteligência ayurvédica, atenção que essa frase é importante, a maior parte da inteligência ayurvédica é conseguir driblar o suasta, o shamana e o kopa, de uma maneira onde uma hora você chuta para um lado, aí você vai correndo para lá e fala, desculpa, meu bem, mas você aí faz uma média ali com o vata, aí depois corre na cara da casa do pita, ai meu Deus, isso daqui agora você tá me dando afta, aí depois você corre lá no kapha, não fica aí cheio de líquido não, e etc e tal. Okay? Você fica de alguma forma com uns 20, 30, 40% de suasta, para ser, digamos assim, um eixo na roda, e o resto da beirada da roda, os aros estão girando loucamente, passando em buraco e etc e tal, ok? E aí a gente precisa saber assim, por exemplo, vamos pegar o caso aqui. Venta muito em Tibau do Sul em agosto e setembro, ok? Mas olha só o grau de doideira que eu ia ver. Em agosto é um vento que ainda não está quente. Em setembro é um vento que já está quente. A intensidade do vento é meio que igual, mas a temperatura não é. Ok? Em agosto, o sistema está saindo de um lugar vateado. Em setembro, ele está entrando num lugar empitecido. Então, por mais que seja a estação dos ventos, elas já são duas naturezas, digamos assim, de temperaturas dentro da mesma vatice. Ok? Então, em agosto, que o corpo está acumulado de vata, o que a gente pode fazer, por exemplo, nesse caso? Usar mais castanha, usar mais amendoim, usar mais tahine, que são coisas que são, ao mesmo tempo, oleosas, né? Vão dar snigda, vão dar estira, etc e tal, mais ushna. Depois, quando chega setembro e etc e tal, se você fica usando a mesma técnica, porque a condição climática já é minimamente diferente no aspecto da temperatura, aquilo dali vai começar a empitecer o sistema. Aí tem que passar para o coco, tem que passar para a maca, tem que passar para a chia, tem que passar... O iogurte, assim, num está botando óleo de laranjeira, óleo não, a água de laranjeira, no outro está botando água de rosas. Do ponto de vista do Ayurveda, se você está tomando iogurte com mel numa situação e iogurte com açúcar mascavo na outra, já é substancialmente diferente, olha, a mesma coisa. Em agosto é iogurte com água de laranjeira, mel e canela. Em setembro é iogurte, água de rosas, açúcar mascavo e aroeira. Os dois estão olhando uma condição de um vata muito louco, gente. 30, 40 km por hora de vento. Zoando. Eu não sei se na câmera de vez em quando dá para pegar o barulho do som. Mas assim, é um tornado significativo. Ok? Só que a ideia é, em agosto, o sistema ele está muito mais machucado, traumatizado com o frio. Então, botar coisas que são estira, né? Pegando o bojo da sessão de hoje, pegar coisas que são estira para segurar esse chala, do ponto de vista da alimentação, eu vou estar usando o iogurte nos dois, do ponto de vista de que é um negócio que deixa o sistema cheio de muco e etc e tal, mas de alguma maneira, sabe quando você está tocando guitarra ou qualquer coisa assim, você pega a corda e você faz para cima um bend, você faz wow, wow. A corda é a mesma, a nota é relativamente a mesma, mas você está dando uma distorção para um canto ou para outro, ok? Então, de novo, qual é o objetivo da gente estudar o conceito de dravyas, do ponto de vista da alimentação, que é um aspecto central do nosso Ayurveda? Os dravyas, eles vão precisar sempre ser pensados na tua alimentação enquanto swasta ou shamana kopana. A gente nunca vai pensar no Ayurveda do tipo assim, isto é saudável? O shamana é um saudável transitório. O swasta é um saudável mais seguro para aquele período que você está falando, ok?
E tem uma outra parte que é um problema da história, que às vezes a gente vai, mas aí é jamais no contexto de Panchakarma, querer atiçar a cara do Vata, do Pitta ou Kapha para fazer o estado de Utklesha quando a gente quiser fazer a purgação. Ok? Tem horas no Ayurveda que a gente quer atiçar o leão com vara curta para ele pular em cima de você. Aí quando você atirar na testa dele, você fala, foi legítima defesa. Então assim, fora essas situações, digamos, excepcionais de Panchakarma, o que, que a gente quer saber? A gente quer saber distinguir dois reinos muito diferentes dentro da alimentação saudável. Quem é Swastha e quem é Shamana dentro da alimentação saudável. A alimentação Shamana, ela tem que ser usada olhando o calo da pessoa do lado. Do Vata, Pitta e Kapha do lado. O Swastha é a única alimentação que ela é realmente segura para você meio que não ter que ficar muito se estressando se você comeu berinjela naquele dia ou não. Então eu vou dar um exemplo da minha alimentação como está agora, só para vocês terem um exemplo prático disso. Nessa situação que é muito seca, basicamente eu como um dia arroz, num outro dia macarrão. Um dia arroz, no outro dia macarrão. Um dia arroz, no outro dia macarrão. Isso faz parte da alimentação Swastha. No sentido de que se essa média ficar repetindo 30 dias por mês, a chance de dar ruim é baixa. Ok? Via de regra, assim, quando está tudo relativamente bem, no dia do arroz eu como um tipo de feijão, no dia do macarrão eu como um cogumelo ou alguma outra coisa. Ok? Então isso é uma base que funciona numa estação que está relativamente ventando e já meio que quente frio. Agora, se eu vou botar cenoura ali, se eu vou botar beterraba ali, se eu vou botar chuchu ali, se eu vou botar alface ali, etc. e tal, essas coisas elas já são pesadas na dinâmica do Vata Pitta Kapha com mais cuidado. De forma em que se eu estiver eventualmente comendo todo dia berinjela, provavelmente aquilo vai explodir a cara do meu pita. Mas se eu comer uma vez por semana, provavelmente não. E atenção, se eu não comer uma vez por semana, provavelmente o meu vata não vai ficar feliz, porque por mais que aquilo dali seja um estresse na cara do pita, o meu vata e o kapha, no caso, vão achar aquilo ótimo, porque aquilo vai dar algum tipo de nutriente que outras coisas não vão ter. Então, quando a gente está começando a ter uma alimentação ayurvédica mais aprofundada, a gente está começando a saber essa pergunta assim, quando que eu piso fora da linha? Quando que eu faço um copa inteligente? Quando que eu estresso fisiologicamente um pouquinho? De forma em que, esse exemplo é bom, sabe uma pessoa que empina a bicicleta para andar de uma roda só? Aquilo é o copa. Se ele empinar demais, ele cai. Mas se ele empinar só um pouco e, digamos assim, saber o quanto que é empinada, ele pode, de alguma maneira, dirigir com a bicicleta ou com a moto empinada sem se estabacar. Ok? Então, às vezes, a gente tem essa ideia do tipo assim, eu sou pita, eu não posso comer berinjela, e etc. e tal. É uma noção aceitável, até um nível de Ayurveda. Depois, a gente tem que começar a aprender a fazer gracinhas ayurvédicas. No sentido de que a gente sabe empinar a bicicleta sem se estabacar. E sabendo que empinar a bicicleta a gente pode se estabacar. Você não faz aquilo, e aí o que você faz? Você olha a tua pele, você vê se a tua pele reagiu, por exemplo. No dia que eu comi a berinjela, apareceu um negocinho meio amarronzado na minha pele. Eu falei, meu corpo está intoxicado disso. Não sei se vai levar uma semana ou um mês para eu poder comer berinjela de novo. Mas isso é alho também, sabe? Todas essas coisas que são muito pitogênicas, uma vez por mês eu preciso dar um tapa na cara do pita para ele não ficar muito cheio de eu não posso comer alho, se eu comer alho eu vou ficar cheio do tecido, sabe? Esse mimimi, ele precisa de alguma forma ter umas cuspidas na cara de vez em quando para o sistema não ficar muito eu só posso fazer isso porque senão minha alimentação não é ayurvédica. Gente, muitas vezes o mundo não vai fechar essa conta. Ok? Mas na hora que você se estabacou da bicicleta que você, digamos assim, andou de berinjela, às vezes você saber fazer o xamana com a... como é que é o nome daquilo? Veio a abobrinha na minha cabeça. Não é isso. A babosa também é importante. Então, a partir de agora, qual é a ideia?
a gente começar a saber inclinar a bicicleta de uma maneira um pouco mais radical, um drop mais vertical, e saber o que fazer quando a gente, digamos assim, não acertar no drop, para não bater com a cabeça lá na laje, ok? Bom, vamos aos comentários. Para a galera aí do YouTube, toma cuidado com o caixote. E aguardamos vocês na próxima turma do capítulo 1 do Ashwin. Um oferecimento, capítulo 2, turma 4. Namastê.